Aquário marinho é caro e precisa ganhar muita grana? Bom, prefiro dizer que aquário marinho é estudo e paciência. Aquário marinho pequeno de corais simples ou grande de corais exigentes? Prefiro simular o mais próximo possível do ambiente dos recifes de corais, independentemente do tipo de aquário. Se você quer realizar o seu sonho de ter um aquário marinho bonito, saudável e que chegue o mais próximo possível dos maravilhosos recifes de corais, então bora com a gente em mais um vídeo da série Aquário Marinho de A a Z. Aquário Marinho de A a Z com Thiago Prado, todas as terças-feiras, às 19 horas, aqui no Amantes do Aquarismo. Então, bora lá! Pessoal, olá novamente ao canal Amantes do Aquarismo, meu nome é Thiago Prado e sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série Aquário Marinho de A a Z, onde vamos desde o básico até o avançado do aquarismo marinho, meio que em formato de curso aqui no YouTube, pessoal. O vídeo passado, para quem não assistiu, foi o 34º vídeo da série, onde mostramos tudo sobre a manutenção e limpeza que a gente tem que fazer no dia a dia para o nosso aquário. E o vídeo de hoje, galera, é o 35º vídeo da série, 35 vídeos já se passaram, bastante vídeo, mais de um ano, hein? E hoje vamos falar sobre todas as principais famílias de peixes, a gente vai conhecer esses peixes, vocês vão conhecer alguns dos principais peixes que vocês encontram lá de aquarismo, e vou dar algumas dicas sobre eles, em que tipo de aquário vocês podem colocar, não podem colocar, e a gente fala também sobre a nossa ficha que a gente montou aí em parceria com a Refont, com o André e também com a Aqua 3. Ansiosa? Então agora, bora pro vídeo! E pessoal, lembrando que como esse é um curso, já tem vários vídeos, é extenso e tudo mais, eu vou deixar a playlist aqui em cima para vocês acessarem e conseguirem ver desde o primeiro vídeo lá, o primeiro até o 35º que a gente está chegando hoje, que está tudo em ordem, beleza? Vamos começar então, pessoal, sobre algumas informações básicas antes de a gente entrar mesmo nos peixes, mostrar alguns deles para vocês conhecerem, beleza? Bom, primeiro de tudo, vocês devem saber que lá no comecinho da série, galera, na fase de planejamento aí que a gente fez da série, a gente elaborou em parceria com o André da Refont, com seus mais de 20 anos de experiência com aquarismo marinho, importação e tal, e também com a Aqua 3, que é um site renomado de aquarismo, a gente se juntou para montar uma ficha técnica de peixes e corais marinhos, tem uma ficha para cada um. Nessa ficha você consegue ver peixes, por exemplo, ó, tô acessando nesse exato momento, você consegue ver o peixe pelo grupo que ele tá presente, o nome científico, o nome popular que você encontra em lojas, qual é o porte, ele é grande, médio, pequeno, a litragem mínima recomendada para esse peixe, a alimentação, se ele é fácil, se ele é difícil, a dificuldade de se cuidar, se ele é animal sensível, se ele não é, se ele é agressivo com peixes de outros grupos, se ele é agressivo com peixes do mesmo grupo, se ele come ou não corais e se ele come ou não outros invertebrados, ou seja, uma ficha completa para você se planejar e colocar peixes certos de acordo com o aquário que você tem, beleza, galera? Então, se você quiser aprender como usar essa ficha inteira e como escolher exatamente peixes, corais, etc., tem um vídeo que a gente fez da fase de planejamento, que é escolha de peixes e corais, e a gente ensina vocês como escolher. Eu vou deixar o card do vídeo aqui em cima. Bom, a primeira coisa que vocês devem saber, galera, é que existem muitos peixes no mar, né? É surreal a quantidade. E a gente foca, na maior parte das vezes, nos peixes que ficam nos recifes de corais, que são peixes que muitas vezes, a maior parte deles, ou boa parte deles, não vai comer os próprios corais, porque a gente quer ter os corais aqui dentro do aquário, né? Com algumas exceções, principalmente quem quer ter um aquário só de peixes e tal. São peixes que podem ser colocados em aquários, não são peixes tão grandes assim. São peixes que a gente sabe historicamente que aguentam ficar num aquário, principalmente se for um aquário grande, independente, se for um aquário, sei lá, um peixe para aquário de 600 litros, você sabe que se vai colocar, provavelmente ele vai ficar bem naquele aquário. Então, esses são peixes selecionados aí de muitos anos de aquarismo marinho e a gente fez toda essa lista aí para vocês. E a partir dessa lista foram criados grupos de peixes a partir de famílias de peixes, galera. Eu vou falar rapidinho alguns desses principais grupos que a gente tem em famílias, tá? E na sequência a gente vai falar sobre as classificações e os cuidados e depois a gente entra em cada uma delas. Bom, as principais são 18 grupos, galera, são bastante. Pensa que são 18 grupos e dentro de cada grupo tem pelo menos, sei lá, uns 5. Então aí você multiplica aí, você vai ter facilmente mais de 500 peixes, é bastante coisa mesmo. Os principais grupos de peixe que a gente tem, pessoal, são os anjos, as anchas, os borboletas ou butterflies, os cardinais, os palhaços bem famoso, as donzelas, os doubtbacks, os goblins e blênios e dragonetes, que são mais ou menos misturados aí, os hawkfishes, os lionfishes, os misques, as moreias, os baiacus, os rabbitfishes, os tangues, os triggers e os rices. São bastante, hein, galera? A gente vai ver alguns exemplos de cada um deles e vocês vão aprender um pouquinho sobre esses grupos, tá? Em cuidados, foi o que eu falei pra vocês, galera.
Então, quando você vai escolher um peixe, resumindo o vídeo que você deve assistir daqui a pouquinho, para resumir, você tem que escolher o peixe de acordo com o que você pode ter, né? Se você... E aí, Puguinho, o que você tá fazendo aqui, meu amor? Se você tem um aquário de 100 litros, pessoal, você não vai colocar, por exemplo, um anjo, porque todos os anjos são a partir de 150, 200 litros para mais, para 400, 500 litros. Então um anjo não vai ser um animal indicado para um aquário como esse, por exemplo. Então você tem que ver alguns critérios importantes para você não escolher o peixe que vai te dar dor de cabeça, que vai te dar problema. Ah, se você quer ter uma donzela, saiba que a maior parte das donzelas são agressivas com outras donzelas, com peixes do mesmo grupo. Então você vai escolher só uma donzela para o seu aquário. Então, esses pontos que eu falei pra vocês, galera, são muito importantes. E alguns desses parâmetros são porte, pessoal, vou falar as classificações pra vocês. Se é pequeno, é até uns 10 centímetros que ele cresce. Se é médio, até uns 20 centímetros. Se é grande, até 30 centímetros. E se ele é extra grande, ele cresce a mais do que 30 centímetros. Em relação à dificuldade, pessoal, tem baixo, médio e alta, tá? Baixo seria um peixe que ele é resistente, ele é mais fácil de cuidar. Médio seria uma manutenção intermediária, ou seja, ele não é tão resistente, mas também não é tão sensível. E alta significa que é um peixe bem sensível e pode apresentar diversos problemas, adquirir doenças com mais facilidade, enfim. Aí tem a questão da alimentação também, que é fácil, médio, moderado e difícil, pessoal. Fácil seria que ele aceita fácil ração, ou seja, você consegue pegar uma ração seca dessa aqui e dar muito facilmente para esses animais. Média quer dizer que ele tem chance de pegar ração, mas não necessariamente ele vai vir de uma importadora pegando ração já. E difícil significa que praticamente não aceita ração. Você vai ter que dar alimentos congelados, alimentos frescos e vai ter que ter uma dorzinha de cabeça a mais, tá? Outro ponto é se ele é agressivo com outros peixes, pessoal. E aí a gente classifica em baixa, média e difícil. Se for baixo, quer dizer que ele é muito possivelmente pacífico com peixes de outros grupos, tá? Se é médio, quer dizer que ele pode eventualmente brigar com outros grupos, mas não é regra que ele vai brigar. E se é alto, significa que é um peixe bem agressivo, bem territorialista e muito provavelmente em algum momento ele vai brigar com peixes de outros grupos dentro do seu aquário, tá? Aí tem agressividade com o mesmo grupo, que não é igual, tá, pessoal? Tem peixes que são agressivos com o mesmo grupo, tem peixes que são agressivos com outros grupos, tem peixes agressivos com todo mundo, tá? Então aí, agressivo com o mesmo grupo, realmente é sim ou não, tá? Não, ele não é agressivo com o mesmo grupo, e sim, ele é agressivo com o mesmo grupo, ou seja, tem uma boa chance de brigar com peixes do mesmo grupo, como as donzelas, por exemplo. Outro parâmetro importante é se ele come corais, galera. E aí também sim ou não, por quê? Tem muito peixe que pode ficar meses sem comer corais, mas pode chegar e eventualmente, ele, em algum momento, ele vai comer corais porque é da natureza dele. Por exemplo, a Butengue aí, a famosa Dora, ela pode comer corais. Então a gente coloca como sim, porque tem uma chance e não adianta porque tem alguém que tem uma Dora e que não come corais, que você obrigatoriamente pode colocar que não vai comer. Isso não é realidade, tá, pessoal? Então se tem chance a gente coloca assim, tá? E por fim, se come outros invertebrados, como camarões, tridacnas, enfim. E também a mesma coisa, sim ou não. Tem alguns peixes que come camarão, come os pagurinhos, come tudo, então ou é sim ou é não. Então a partir disso você acaba escolhendo alguns peixes e a gente vai falar sobre os principais grupos dele. E no final a gente vai falar um pouquinho sobre a alimentação que vocês podem dar para cada um desses animais, tá? Vamos lá então. Então, pessoal, como eu falei para vocês, não se esqueçam de acessar o site do Aqua3 para ver essa listinha completa, eu vou deixar na descrição aqui do vídeo, tá? E também não se esqueçam de assistir o vídeo lá, escolha de peixe de corais, que a gente dá mais detalhes de como escolher esses animais, tá? Vamos começar pela família dos anjos, galera. Os anjos são peixes que, pelo formato do corpo dele, eles lembram um anjinho, né? São peixes que, na maior parte das vezes, eles têm um porte um pouco maior, tá? E muitos deles são peixes um pouco mais difíceis de alimentar, são um pouco mais sensíveis. E aí eu separei três anjos pra gente falar em específico, são anjos ou que são mais fáceis de achar, ou são anjos que são mais fáceis de ter manutenção e tal. Vamos falar só primeiramente sobre o Flame Angel, galera. O Flame Angel, ele tem esse nó porque ele é mais avermelhado, ele é um anjo muito bonito e ele é considerado porte pequeno, ele não cresce muito. Só que pela questão de ele ser coletado na natureza, ele nadar muito na natureza, então ele é um peixe aí que você precisa de uma litragem mínima 200 litros aí, ou seria um aquário o dobro desse mais ou menos, tá? Anjos, no geral, eles são mais difíceis, só que esse não é tão difícil, ou seja, a alimentação dele é moderada, a dificuldade dele é moderada, então ele não é tão sensível assim, tá? Ele tem uma média agressividade com outros peixes, ou seja, ele pode ser que ele brigue, mas não é certeza que ele vai brigar. Agora, ele pode ser sim agressivo com outros anjos, ou seja, para um aquário de 200, 300 litros, você não vai colocar um anjo de porte grande, pode ser uma boa opção para você, viu, galera? A questão é que os anjos, no geral, eles provavelmente podem comer corais, então você vai ter que sempre ficar de olho. E no aquarismo marinho, ainda mais peixes de porte, de aquários um pouco maiores, galera,
boa parte deles pode acabar comendo coral também, tá? Então vocês vão ter que tomar muito cuidado com isso e também com invertebrados, então tomem muito cuidado. Outro anjo muito conhecido, esse já não é pra qualquer um, tá? É o Imperator Angel, o anjo imperador, galera. Ele é muito bonito porque ele na fase juvenil ele fica de uma cor e quando ele cresce fica de outra cor. Ele é um anjo muito bonito, ele é magnífico, mas pra começar, vem na ficha técnica. A litragem mínima pra ele é de 600 litros. Apesar disso, ele é de fácil alimentação, ele come ração mais fácil e ele não é tão sensível assim, ou seja, é um peixe bem legal, porém a chance dele comer coral é muito grande, tá pessoal? São peixes aí que comem facilmente corais e outros invertebrados, tá? E também pode ser agressivo com outros anjos. Se você quiser ter um aquário grande, fish only, ele com certeza é uma opção bem legal, porque ele é um peixe muito bonito mesmo, que tem um aquário grande e tal, com certeza seria uma boa opção. E pra acabar a lista dos anjos, galera, das opções aqui, eu vou falar sobre o Blue Face Angel, que é um anjo que tem como se fosse uma mascarezinha azul, ele é bem bonitinho, bem diferente, e também é um peixe considerado muito bonito. Só que ele é muito parecido com o Imperador nas características, pessoal. Primeiro, a litragem mínima recomendada é 600 litros, ele é fácil de se manter, ele é fácil de se alimentar, tá, pessoal? Só que a questão é que ele também tem uma grande chance de comer corais. Ou seja, além de precisar de um aquário grande, ele também tem chance de comer corais. Ou seja, não é pra qualquer um aí, mas é uma opção bem legal, principalmente pra você quiser ter um aquário fish only, que é um aquário aí só de peixes. Vamos falar agora, pessoal, sobre as anchas, tá? As anchas são peixes muito bonitos, eles podem viver em cardume na natureza, inclusive já no aquário já não é tão simples assim, tá? São peixes aí que são de porte pequeno, mas também acabam nadando muito, são coletados e tal. Não é um peixe de território muito específico, então por isso vocês podem ter um pouquinho de dor de cabeça se você tentar colocar um aquário pequeno. Então por isso a recomendação de uma ancha normalmente é a partir de 200 litros, tá, pessoal? Eles não são tão pequenos, não são tão grandes, mas é um peixe muito bonito, tem cores muito sensacionais, pessoal. E um dos exemplos que a gente pode falar aqui é da Red Bar Anchia, pessoal. Que é um peixinho bem... Ele é meio vermelhado, com rosa, tem um pouquinho amarelo também. Ele é sensacional e é uma ancha que não é tão difícil. Por quê? Primeiro, a litragem mínima recomendada é 200 litros, assim como outras anchas, tá? A alimentação é média, ou seja, ele pode aceitar ração, não é tão difícil assim. A dificuldade é baixa, é um peixe bem resistente. Ele não vai atacar outras anchas, provavelmente. Ele não deve atacar, provavelmente, peixes de outros grupos, ele não come corais, ele também não come outros invertebrados, ou seja, é um peixe bem safe, ou seja, bem... quando a gente fala safe, principalmente coral safe e tudo mais, quer dizer que é um peixe mais livre, que você não vai ter tantos problemas em relação a isso, tá? Tem essa expressão reef safe aí, pra quem não sabe, é justamente isso, quando você coloca um peixe, provavelmente não vai comer coral, tá? Agora vamos falar sobre os borboletas, os butterfly, pessoal. São peixes também maravilhosos. Eles não são tão grandes, mas eles também precisam de um certo espaço aí pra nadar, tá, pessoal? Por que que eles têm esse nome? Porque boa parte deles, assim, lembram a asa de uma borboleta. Principalmente o copper band, que a gente vai falar a seguir. São peixes, como eu falei, normalmente são um pouco mais sensíveis e são um pouquinho mais chatos de alimentar, tá? E eles precisam também de um aquário um pouquinho maior. Vamos dar alguns exemplos aqui. Por exemplo, pessoal, o copper band, a litragem mínima recomendada é 300 litros. É um aquário já médio pra grande, né, pessoal? Não é um aquário tão grande assim, mas já é um aquário grandinho. A alimentação é difícil, ou seja, você vai ter um pouquinho de dor de cabeça, mas ele pode eventualmente acabar aceitando ração. A gente já vai falar sobre isso, tá? A dificuldade dele é média, ou seja, ele não é um peixe tão sensível assim, mas também não é tão fácil. Ele não vai atacar outros borboletas e não vai atacar outros peixes, tá? E ele provavelmente não come corais, mas ele é coral, ele é reef safe, ou seja, você não deve ter problema em relação aos seus corais. Outro borboleta muito bonito, galera, é o long nose, tá? Ele é um pouco parecido com o copper band, só que ele é um pouco mais fácil de se alimentar, tá? Também é 300 litros a recomendação dele, só que a alimentação dele, em vez de ser difícil, ele é médio, ou seja, ele é um pouco mais fácil de aceitar a ração, tá? Os outros parâmetros são iguais, porém, ele eventualmente pode vir a comer corais, tá? Então tem que tomar muito cuidado em relação a isso. E por fim, o borboleta mais tranquilo que você pode colocar no seu aquário é o pirâmide, galera. O pirâmide aí é um peixe importado, inclusive o pessoal da Ripoint importa, eu vi recentemente, há uns meses atrás. A questão é que ele precisa de uma litragem um pouco menor, tá? A litragem recomendada para ele é 400 litros. Só que ele aceita muito fácil ração, tipo, muito fácil mesmo. Ele é um peixe bem resistente, ele não ataca outros peixes, não ataca outros borboletas, não come corais e não come outros invertebrados. Ou seja, é um sonho para quem quer ter um borboleta aí, com certeza é uma opção bem legal para você. Vamos falar agora sobre os cardinais, galera. Os cardinais não tem tanta opção assim. Eu já vou entrar logo de cara que o principal aí, a gente tem dois principais mais conhecidos, que é o Bangai
e o pijama. O Bangai é muito conhecido, inclusive a Aquariomania está reproduzindo em cativeiro e tal. Logo, logo eles devem liberar a venda para as lojas e tudo mais. No geral, os cardinais, pessoal, são peixes. A gente tem um aqui, inclusive, aqui, olha aqui atrás, que bonitinho. Eles são peixes diferentes, galera. Ele lembra até um pouco o disco e o bandeira de aquário de água doce, por causa do formato dele, assim. Ele tem uma natação mais lenta, ele fica meio que parado numa região específica, é muito barato. É um peixe que é fácil você colocar e acabar dando, formar um casal dentro do seu aquário, então é sensacional mesmo. E não é um peixe tão agressivo, tá? Na verdade, ele é bem pouquinho, praticamente nada agressivo. A litragem mínima é recomendada pra ele, pelo tamanho que ele cresce e tal. É 75 litros, então não é tão difícil, então num aquário como esse dá pra você ter. A alimentação dele é média, tá? Então, assim, normalmente ele veio aceitando mais ovos de peixe, a fishball, que a gente já vai comentar a seguir, tá? Mas dá pra fazer ele comer ração, tem vários que eu conheço que fizeram comer ração sem muitas dificuldades. E ele é um peixe mais resistente, ou seja, a dificuldade dele é baixa, tá, pessoal? Como eu falei pra vocês, não come coral, não come desvertebrados e não vai brigar. Então, é um peixe bem tranquilo. Essa família, no geral, esse grupo é bem tranquilo. Agora, vamos falar sobre o grupo dos palhaços, galera. Palhaçada, um dos peixes mais conhecidos do aquarismo marinho. Mas não tem só um não, tá, pessoal? Não tem só um tipo de peixe palhaço. Tem vários, várias espécies diferentes aí. Tem uns que são mais agressivos, tem outros que são menos. Tem uns que crescem bastante, tem outros que crescem menos. Eu vou falar sobre três específicos aqui, tá, pessoal? Varia muito a litragem, tá? Pode vir de 30 a 100 milímetros, o mínimo recomendado. É o Ocellaris mais comum que a gente conhece, o Nemo, galera, o peixinho palhaço mais comum que a gente conhece, que é o Ocellaris. A litragem mínima recomendada é a partir de 30 litros, tá? Porque ele é um peixe mais... territorial, ele fica mais num território específico. E ele, eu não preciso nem falar, né, galera? Aceita ração fácil, não costuma brigar com outros peixes. Pode até brigar com peixe de outra espécie, desde que ele já tenha formado um casal, tá? Se ele não formou um casal e não formou território, é mais difícil ele brigar. E ele também não come outros invertebrados, então é um peixe bem tranquilo. Outro que é parecido, não é o Ocellaris, mas é um palhaço também, é o Pércula, galera. O Pércula também tem uma... ele tem algumas características físicas um pouco diferentes do palhaço comum. Só que as características gerais deles são muito parecidas, tá? De alimentação e tal. E lembrando que também tem os palhaços designer, os Ocellaris designer, também o Tempérculas designer e tal, que são peixes que foram alterados em relação ao seu processo de criação aí. Eles foram adquirindo cores diferentes e tal, a gente conhece vários aí. Agora pegando outro peixe palhaço pra dar um exemplo pra vocês, galera, que não é o Ocellaris comum que a gente conhece, mas é um peixe palhaço também, é o Marum. O Marum clawfish, galera, o nome científico dele é diferente. É Premas biaculiatus. Olha como é diferente o nome dele, galera. Ele é considerado porte médio, inclusive, que ele adulto, ele cresce bastante, ele passa os 10 centímetros facilmente. E por isso a litragem mínima não é mais 30, é 100 litros para esse peixe. A alimentação é fácil e tudo mais, mas ele é muito agressivo. Então se você coloca ele com outro tipo de palhaço, provavelmente ele vai brigar com esse outro palhaço. Ou seja, você tem que tomar cuidado, normalmente é melhor você colocar ele sozinho dentro do seu aquário com outras espécies de peixe, mas não com outros palhaços. Agora falaremos sobre as donzelas, galera. Sim, as donzelas são peixinhos pequenininhos, bonitinhos, mas ó, são... vou te falar, viu? São peixes brigões que eu vou te falar, viu? São bem agressivos, principalmente com a mesma espécie, tá? Como eu falei pra vocês, são peixes pequenininhos, são bem bonitinhos, são agitados, têm uma cor vibrante. Tem as donzelas que são puxadas pro azul, azul com amarelo e tal. São peixes que você, teoricamente, pode colocar em aquários um pouco menores, tipo 75 ou 100 litros. Então é um peixe bem escolhido pelos iniciantes, até por ser resistente. Por exemplo, galera, a donzela Green Chromis, que é bem conhecida, o recomendado é 75 litros. Ela é fácil de se alimentar, ela é bem resistente, ela pode ser agressiva com outros peixes, tá? Então tem que tomar muito cuidado com isso, mas ela provavelmente não é agressiva com outras donzelas, então é uma donzela um pouco diferenciada. Ela não come corais e também não come outros invertebrados, então é uma opção relativamente legal, ainda mais se você tem um bom espaço no seu aquário, tá? Outro exemplo é a donzela Kupang, galera. A donzela Kupang também, ela é muito fácil de se criar, bem resistente, come ração tranquilamente, tá? 75 litros recomendado, só que ela pode ser agressiva, provavelmente vai ser agressiva com outras donzelas e a agressividade dela é média com outros peixes, tá? Eventualmente ela pode acabar brigando com outros peixes, mas não é certeza. Agora contra as donzelas tem uma chance bem grande. Agora é um peixe bem resistente, fácil de achar e ele é bem barato, não come corais, não come outros vertebrados, então é um peixe bem legal de se apontar para vocês que querem ter uma donzela, um peixe diferenciado no aquário de vocês. Agora vamos falar sobre os Outbacks, galera. Os Outbacks, assim como as donzelas, a litragem recomendada é a partir de
uns 75 litros também. Não precisa de um aquário muito grande, só que tem que ter alguns cuidados especiais, tá? Alguns deles são um pouco mais sensíveis, alguns são mais agressivos. Então eu vou dar alguns exemplos legais. São peixes um pouquinho mais alongadinhos, na maioria dos casos, galera. Eles não são tão encorpados assim, eles realmente são mais alongadinhos, vocês vão ver nas fotos aí. Eu vou começar pelo Royal Grama, tá? O Royal Grama, 75 litros recomendado. Ele é fácil de se alimentar, ele é resistente. Ele pode, eventualmente, ser agressivo com outros peixes de outros grupos. E ele pode ser agressivo, ele tem chance de bastante ser agressivo com outros Outbacks. Ou seja, se você for ter um no aquário e você quer ter esse peixe, tenha só um Outback, não tenha outro, tá? Ele não come outros corais, mas pode comer outros invertebrados, camarão e tal. Então tem que tomar um pouco cuidado com isso. Agora, outros dois que eu vou recomendar para vocês, que são bem mais fáceis, tá? São bem mais simples. São parecidos, na verdade, só que se acha muito mais fácil nas lojas, eles têm um preço mais acessível e tal. São o Frigimani e o Purple. O Purple e o Frigimani são muito parecidos até nas cores, tá, pessoal? Litragemani é recomendado 75 litros, eles são muito fáceis de se alimentar, de se criar e tal. Mas eles podem ser agressivos contra os peixes, mas não é no comum, tá? E também é muito fácil de serem agressivos com outros pseudocromes, outros Outbacks. Então vocês têm que tomar muito cuidado com isso, tá? Agora, o legal é que eles não comem nem corais e também nem outros invertebrados, como, por exemplo, o Royal Grama pode acabar comendo outros invertebrados, tá? Vamos falar agora sobre os Gobios, os Blenios e também os Dragonets, que também pode ser considerado meio que Gob e tal, porque são muito parecidos, tá? São peixes normalmente de porte menor, são peixes pequenos, galera. São peixes que a maior parte deles são mais fáceis, tá? Principalmente que a gente vai citar. E são peixes também bem bonitos. Alguns deles ficam mais no substrato, são meio diferenciados, tá? Eles ficam meio que parados embaixo, ou nas rochas, ou no vidro e tal. Vamos começar pelo Yellow Otman, galera. O Yellow Otman é um peixinho bem amarelinho, ele tem um amarelo bem vibrante, ele tem uma carinha meio que de sapo. O traje recomendado para ele é 75 litros, ele é fácil em tudo, ele não é agressivo, ele é fácil de se alimentar, enfim, ele é um peixe bem fácil, não tem muito problema em relação a ele, tá? Outro peixe é o Midas, galera, o Midas, Blenium Midas, ele é muito bonito também. A questão é que ele pode acabar saltando mais fácil do aquário, então é bom você ter uma tela, ter uma tampa de alguma coisa. 75 litros, ele também é muito fácil, bem tranquilo, só que ele eventualmente pode acabar comendo os invertebrados, então você tem que tomar cuidado em relação a isso. Agora, outro peixinho bem bonitinho que a gente tem aqui, o azul, na verdade, nesse aquário, são o Neon Gobi, galera. A gente tem o Neon de água doce, tem o Neon também de aquário marinho. Ele tem duas cores, tem o amarelo e tem o azul, eles são muito parecidos, o que muda basicamente é a cor deles, o tamanho, necessidades, são tudo igual. 75 litros, assim como a maioria dos gobies e tal, eles são fáceis para tudo, comem ração fácil, é um peixe resistente, não vai comer corais, outros invertebrados, não são agressivos, eles são até um pouco medrosos, então é um peixe bem legal, galera, e ele é relativamente ativo, ele tem um neon bem vibrante mesmo. Agora, um peixe bem legal mesmo, galera, que você pode colocar em um aquário um pouco menor, tá? É o Clau Gobi, tem um green e tem um yellow, tá? Inclusive o PK tem o yellow, ele é muito bonitinho esse peixe. Ele é todo amarelado, ou verdinho, e tem a bochecha dele é meio rosada. Ele é um peixe considerado fácil, tá? Ele traz recomendado para ele é 30 litros, ele é bem paradão mesmo, ele mais come mesmo durante o dia, fica paradão lá na dele. Mas ele é bem bonito. A maior parte é fácil se alimentar, se ele já estiver comendo ração principalmente, é muito fácil, ele é relativamente resistente e ele não vai te trazer problema nenhum em relação à agressividade e também problema nenhum em relação a comer invertebrados no geral. Ainda nesse grupo, galera, vamos falar sobre os Firefish. São peixes que a galera curte muito colocar em aquário, tá? São peixes que a partir de 75 litros, Firefish, eles não são difíceis, comem ração fácil, é tudo fácil. A questão é que ele também é um peixe que costuma saltar, tá? Você tem que ter muito cuidado. Então, se você for ter um Firefish, é muito recomendado que você tenha um aquário aí com uma tampa, com uma gradezinha, e não seja uma grade muito espaçada, porque senão eles vão acabar pulando. Então, tem que ter muito cuidado em relação a isso, mas são peixes que têm várias variações. Tem o Firefish, tem um que é mais roxinho, tem outro que é mais rosinha, tem várias cores diferentes, eles são muito bonitos. Agora, se falar sobre o Yasha, galera, o Yasha também é um gobi, ele é muito bonito. A barbatana traseira dele é bem compridinha, galera, é um peixe muito, muito bonito mesmo. Ele faz toque, inclusive, ele entra dentro da rocha, faz uma toquinha, ele é muito bonitinho mesmo. A litragem mínima recomendada para ele é 50 litros. Ele é fácil, muito fácil de se alimentar. A dificuldade dele é um pouquinho sensível, mas nem tanto, então a média, tá? Ele não vai trazer dificuldade em relação à agressividade, nem dificuldade em relação a comer coral, comer outros vertebrados. E por fim, aqui nesse grupo, galera, que é um dragonete, vamos falar sobre o mandarim, galera. É um peixinho desse tamanhozinho, mas tem que tomar muito cuidado.
É um dos peixes mais desejados do aquarismo marinho, ainda mais quem pode ter um peixe desse. Não é um peixe caro. Vocês estão vendo as fotos, ele é magnífico, as cores dele é de outro mundo mesmo, galera. A questão é, a litragem recomendada para ele é 250 litros, por quê? Porque ele é um peixe que quase nunca, é quase impossível de comer ração. Por causa disso, você precisa, ele come microvida, que são os pequenos plânctons que tem no aquário, os pequenos crustáceos. E aí, se você não tem uma área de caça, muitos crustáceos, mini crustáceos, numa área grande, ele pode acabar ficando sem comida e pode acabar morrendo, tá? Mas a gente tem uma alternativa para isso que a gente vai falar no final do vídeo, tá? Por causa disso, é 250 litros a recomendação, tá? A alimentação dele é bem difícil por causa disso. Não que ele não vai comer, mas ele só vai comer isso, não vai comer ração, muito difícil. Até pode, mas é difícil. Ele não é tão sensível, mas também não é tão simples assim. A dificuldade dele é um pouquinho média em relação à dificuldade geral dele. Ele não é agressivo, não vai comer coral. Não, enfim, não vai comer os invertebrados, até porque a boquinha dele é muito pequena. E a gente vai falar sobre assim que acabar os grupos, a gente explica como é que você pode alimentar o mandarim num aquário menor, tá? Vamos falar agora então, pessoal, sobre os hawkfishes. Os hawkfishes são peixes aí entre pequeno e médio porte, eles não são grandes, tá? E são peixes um pouco mais arredondados, ele tem um corpo um pouco mais redondinho, né? Características gerais deles, tá, pessoal? Eles podem ser um pouquinho agressivos com a mesma espécie e eventualmente eles podem acabar comendo outros vertebrados. O melhor exemplo que eu posso dar pra vocês, pessoal, é o Flame Hawkfish. É um dos mais encontrados aí nas lojas e tal. A litragem mínima recomendada aí para você já ser um peixe pequeno, mas nem tanto e tal, ser um peixe que nada bastante, é de 150 litros, tá? Mas aí também não é tanto assim. A alimentação dele é fácil, ele é um peixe bem resistente, mas ele pode eventualmente ser agressivo com peixes de outros grupos e provavelmente vai ser agressivo também com outros hawkfishes, tá? Então tenha só um nesse caso. Ele não come corais, mas pode comer os vertebrados, tipo camarões, pequenos crustáceos, enfim. Vamos falar agora sobre os lionfishes, galera. Lionfish, sim, é aquele peixe lá que você já deve ter visto, que tem vários espinhos, que é super venenoso, que come vários peixes, que é praga e tal, enfim. Existem alguns, dependendo de como você tiver e tal, você pode acabar podendo ter um desses no aquário, tá? E vamos falar sobre, especificamente, sobre um que é um pouco mais fácil, vamos dizer assim, porque é um que tem um porte menor, que é o Dwarf, é o Fuzzy Dwarf Lionfish. Traduzindo, ele é um anão, ele é um lionfish anão, ele é pequenininho. Pequeno assim, entre aspas, ele é considerado porte médio, então ele não é tão grande, mas também não é tão pequenininho assim, mas ele é menor do que outros lionfishes. A litragem mínima recomendada é 150 litros para um desse, tá? A alimentação é média, ou seja, eventualmente ele até pode acabar comendo ração, outros alimentos congelados e tal. Ele não é tão sensível, ele é médio, ou seja, não é tão sensível, mas também não é tão fácil. A questão é que ele é extremamente agressivo contra os peixes. Lionfish é um peixe que você tem que ter experiência para ter um peixe desse no seu aquário, tá, galera? Você tem que fazer o aquário para ele, tá? Porque qualquer coisa que couber na boca dele, ele vai comer. Fora que, como ele é venenoso, qualquer peixe que acaba brigando com ele e tal, ele pode acabar matando esse peixe, tá? Ele não costuma ser agressivo com peixes do mesmo grupo. Ele não come corais, mas ele pode comer, como eu falei pra vocês, qualquer coisa que acabe na boca dele. Pagurinhos, camarões e tal, outros peixes pequenos, ele se couber na boca dele, ele come. Vamos falar agora sobre a categoria MISC, que na verdade é miscelâneos e traduzindo em português é diversos. É um grupo, na verdade, galera, que são vários peixes que não são da mesma família, tá? E que, na verdade, eles são poucos da mesma família que a gente pode colocar no aquário, por exemplo, o tubarão, a raia. Então esse daqui é um grupo meio que outros, vamos dizer assim. A gente tem nesse caso, por exemplo, o tubarão bambu, a gente tem uma raia que pode ser colocada, a gente tem o boxfish, um peixe que parece uma caixinha, e a gente vai falar de um muito famoso aqui, que é o Marsh Idol, que apareceu no Procurando Nemo lá no aquário, lá eu não lembro o nome do personagem, mas apareceu naquele aquário que o Nemo... que o Nemo tava. Ele é um peixe muito bonito, ele é sensacional, galera. Ele tem uma imponência que muita gente gostaria de ter um peixe aí. São peixes um pouco mais difíceis, tá? São um dos grupos dos peixes mais difíceis que você pode ter em aquário. Então isso daqui é para um nível de uma pessoa aí que já tem bastante experiência no aquarismo marinho, tá? Por exemplo, o Marsh Idol, galera, ele traz em mínimo, ele é de porte médio, tá? Ele traz em mínimo é 400 litros, ele nada bastante. A alimentação é difícil, ou seja, normalmente vai comer mais coisa... ou congelada ou coisa fresca e tal.
ele é bem sensível, então ele pode acabar morrendo se você não tiver muito cuidado, muita experiência. Ele não costuma ser agressivo com outros peixes, mas com o mesmo grupo ele pode acabar sendo agressivo. Então, se você for ter um desse, o ideal é ter só um desse, tá? De Minsk. A questão é que ele tem grande chance de comer coral e também outros invertebrados. Para quem quer ter um aquário de coral, é mais complicado. Muita gente acaba tendo mais em Fishione justamente por causa disso. Falando agora das moreias, pessoal, não é tanto o foco da série assim, porque a gente foca mais em aquários de corais que a maioria das pessoas. Mas tem muita gente que quer ter, apesar de não comer coral e tal, eu vou explicar pra vocês qual é o problema, tá? As moreias são peixes muito bonitos, são diferentes e tal, só que você tem que ter muito cuidado com esses peixes, tá? Normalmente eles crescem muito, eles podem fazer muita bagunça, pode derrubar rochas no aquário, que pode ser um desastre, se bater num vidro, por exemplo, pode rachar, estourar e tal. E também ter tudo que caber na boca dele, palhaços pequenos e tal, muito provavelmente esses peixes vão acabar engolindo, tá? Fora que ele tem bocas, dentinhos bem afiados dentro, que pode acabar até arrancando o dente de uma pessoa, dependendo da moreia, tá? Eu vou falar sobre uma das mais fáceis de se encontrar e vocês têm que tomar cuidado também, não é um peixe pra qualquer um, tá, pessoal? Que é a Snowflake, moreia Snowflake, tá? Ele parece floquinhos de neve por causa da cor do corpo dela. Apesar de ser um peixe extra grande, ser muito comprido, ele não é um peixe que nada muito, ele fica mais no território. E por isso a litragem mínima recomendada é 300 litros, tá? Ele come fácil, até pode eventualmente comer ração sem muitos problemas, e também a dificuldade também é um peixe mais... é tranquilo. Não come corais, não é agressivo com outros peixes, só que pode comer pequenos invertebrados, pequenos peixes também, tá? Assim como é muito parecido com a questão do lionfish que eu falei pra vocês, tá? Então o ideal é você manter num aquário normalmente fish only, porque é com peixes grandes, imponentes e tal. Ou você manter num aquário que tenha corais, mas você não tenha peixes pequenos e pequenos invertebrados, tá? Entrando no mundo dos gordinhos, pessoal, a senhorita Puffy, os baiacus, os puffers, galera. É os puffers que vocês já devem saber, os baiacus, né? São peixes mais redondinhos, que tem aquele sistema de defesa deles, que eles incham e aí solta os espinhos, fica com os espinhos deles. São peixes que muitas vezes são venenosos, inclusive por causa disso e tal. E vamos falar especificamente sobre o saddle puffer, tá, galera? Que ele é um peixe um pouco mais tranquilo, mas nem tanto, tá? Ele é muito encontrado em lojas, inclusive. Ele é um peixe de porte médio, o recomendado dele é 200 litros, a alimentação dele é média. Ou seja, você pode conseguir fazer ele comer ração, mas não é 100% de certeza. A dificuldade dele é média, ou seja, ele não é um puffer tão sensível assim. A agressividade contra os peixes é pequena, a não ser que seja um peixe muito pequenininho, tá? Ele pode acabar mordendo ele de curiosidade ou até tentando comer e tal. Ele pode muito ser agressivo com outros puffers, então você teria só um desse nesse caso, tá? Agora a questão é que é muita chance dele comer corais e outros vertebrados, camarão pequeno, pagura e tal, tá? Ele tem uns dentes bem grandões, eles beliscam tudo assim, então a chance de você ter problema com corais é bem grande e por isso muitas pessoas acabam não tendo esse peixe. Vamos falar agora, pessoal, sobre os redfishes. Ao contrário de outros peixes que a gente falou anteriormente, borboleta, os misks e tal, é um peixe que ele tem um porte maior, já é um porte grande, ele é mais alongado, tá? Já é um peixe grandinho, aí você olha e fala, ó, é um peixe grande mesmo. Não gigante, mas é grande em comparação à maior parte dos peixes que a gente viu até agora, tá? São peixes muito bonitos na maior parte dos casos, são muito legais, diferentes, não tem tantas variações que a gente pode ter em aquário assim. Só que um dos mais comuns que a gente pode encontrar por aí é o famoso Fox Face, galera. Que tem um cara de carinha de raposo aí com pretinho no rosto. Ele é muito bonito mesmo, galera. A questão, galera, é que o Fox Face, inclusive, tem algumas variações, tá? A gente vai falar especificamente sobre o Fox Face comum, mais comum que a gente encontra por aí. A litragem recomendada para esses peixes, porque já é porte grande, aí já é outros 500, peixe que nada muito, porte grande, já é 400 litros, tá? A questão é que a alimentação dele é fácil e ele é um peixe bem tranquilo, resistente, tá? Então você não vai ter tantos problemas assim com isso, tá? Ele é... A agressividade com outros peixes é tranquila, só que ele pode ser agressivo contra os rabbit fishes. Então, se você for ter um no aquário grande, tenha só um para você evitar problema, tá? A questão é, apesar de ele não comer outros invertebrados, ele provavelmente pode acabar comendo corais, assim como a maior parte desses peixes grandes, cara, galera, no sistema de corais, esses peixes acabaram aprendendo a comer os corais também com forma de alimento, que os corais também são animais, né, e acaba também não sendo nutritivo para eles. Então é um peixe que eventualmente pode comer. Não é certeza absoluta, mas eventualmente pode vir a comer. Agora vamos entrar num dos grupos, e famílias de peixes mais conhecidos do aquarismo, que o pessoal mais gosta, que são os tangues, galera. Não é o tangue de suquinho não, tá? São os tangues peixes. E muitos deles a gente pode ter aquário, e muitos deles são acessíveis, são fáceis de achar, alguns mais caros, outros mais baratos, e a gente vai dar alguns exemplos práticos, tá, pessoal?
só. Eles são peixes aí um pouco parecido aí com os borboletas e com os anjos, estão um pouco mais arredondados, parece um formato mais de disco, tá? Alguns deles são maiores, outros são menores, tá? Alguns são um pouco mais alongados, e eles têm cores de todos os tipos possíveis, tá? Começando por um dos mais famosos, que inclusive apareceu no Procurando Nemo, que é o Yellow Tangue, galera. O Yellow Tangue é um peixinho amarelo, inclusive nesse exato momento tá proibida a exportação dele do Havaí, se não me engano. Então, o preço dele acabou subindo por causa disso. Ele já é um porte grande, tá, galera? Entre médio e grande. A litragem mínima recomendada é 400 litros. A questão é que ele é fácil de se alimentar, ele não é difícil, ele come mais alga, então você pode dar ração como essas daqui que tem a alga, outra ração específica de espirulina, ele come muito facilmente, tá? Ele é um peixe mais resistente, pode até ser agressivo com peixes, com outros tangues, mas não é obrigatório. E ele também pode eventualmente brigar com um peixe de outra espécie, mas também não é tão comum, tá? Principalmente o yellow tangue. E não come corais e também não come outros invertebrados. Olha que maravilha, é um peixe tão bonito, com porte já maior e tal, que não come corais e invertebrados. Isso se aplica também, galera, ao Purple e ao Black, que são peixes basicamente iguais ao Yellow Tangue, mas muda a cor. Eles mudam um pouquinho as características deles, tá? Mas no geral eles são muito parecidos, o que muda mais é a cor. E também um pouquinho da raridade e tal, o Black e o Purple eles são mais caros do que o Yellow. Apesar que agora o Yellow também tá caro, antigamente o Yellow era mais barato, então acho que tá mais ou menos igual. Vamos falar agora então, pessoal, sobre a Blue Tangue, a famosa Dory aí. Apesar dela ser azul, Blue Tangue só, ela não é parecida com o Yellow, enfim, ela cresce mais, ela precisa de uma litragem maior aí e ela tem necessidades um pouco diferentes, tá? A famosa Blue Tangue, galera, que a gente pode chamar de Hepatus também, ela é porte grande também, mas ela cresce mais e por isso ela precisa de 500 litros mínimo, tá? Ela come fácil ração, isso não é problema. Ela é um pouquinho mais sensível, principalmente as menores. As maiores são um pouco menos sensíveis, tá? Ela pode ser agressiva contra peixes, mas é muito difícil, tá? E ela pode ser agressiva contra os tangues. Isso vocês têm que tomar cuidado, tá? A questão é que ela pode comer corais. Diferente do Yellow Tangue, do Purple, do Black, ela acaba podendo comer corais, então vocês têm que tomar cuidado em relação a isso. Outros tangues muito conhecidos, vou falar três, galera. Dois que são, na verdade, muito parecidos e mudam mais a cor, que é o Powder Blue e o Powder Brown, que são peixes muito bonitos, galera, são sensacionais, tudo mesmo. O porte é médio, eles não crescem tanto assim, tá? A litragem mínima é 400 litros. Já a alimentação é um pouco mais difícil desses powders, tá? Desses tangues, tá, galera? Enquanto os outros comem ração mais fácil, esse já é médio, tá? E também a dificuldade é média, ele é um pouquinho sensível, tá? Ele vai ser agressivo contra os tangues, provavelmente, pode ser agressivo com peixe de outra espécie, mas ele não come coral e também não come outros invertebrados, ou seja, é um peixe bem legal de se ter em aquário. E por fim, vamos falar sobre o Nasotangue, galera. O Nasotangue também, ele é facilmente encontrado em lojas, ele é muito escolhido por boa parte dos aquaristas e ele é muito bonito mesmo, galera. A questão é, como ele é um peixe também de um porte um pouco maior, assim como a Dory, a Blue Tangue, ele precisa de um aquário a partir de 500 litros, tá? A dificuldade dele, a alimentação é média, então você pode eventualmente fazer ele comer ração, apesar de ser um pouquinho sensível, mas nem tanto, tá? Também, questão de dificuldade, ele não come corais, isso é muito legal mesmo, e ele pode ser agressivo com outros peixes, mas ele é mais agressivo com outros tangues. Se você tiver só de tangue, provavelmente você não deve ter problema aí, tá? Ele é um peixe muito bonito, é um peixe que com certeza eu teria. Entrando agora na penúltima família, galera, olha só, hein, a gente tá chegando lá. Vamos falar sobre os Trigers, galera. Vamos falar especificamente, são peixes aí parecidos com os tangues no formato do corpo, mas são peixes bem grandes, tá? São os tangues tunadas, vamos dizer assim, também, mas eles são muito bonitos, galera. A questão é que eles têm uns problemas específicos, eu já vou falar pra vocês. Vamos falar especificamente sobre o Claw Trigger, tá? Que ele é muito conhecido. Como ele é extra grande, ou seja, ele é baita de um peixe, a litragem mínima recomendada é 800 litros aí, já é um aquário fichone, normalmente o pessoal recomenda, tá? A alimentação dele é relativamente fácil, não é complicado de você alimentar com ração e tal, ele é um peixe mais tranquilo e tal, mas ele pode ser agressivo com outros peixes, pode brigar bastante, tá? Provavelmente vai ser agressivo com outros Trigers também. Inclusive tem uns vídeos na internet que eu já vi Triger tentando atacar até mergulhador e tal, é um peixe bem complicado. Ele provavelmente vai comer corais e vai comer outros invertebrados pequenos, tá? Em relação a peixes pequenos também, muito pequenininhos, ele pode acabar tentando mordiscar, comer e tal, até porque ele também tem uns dentinhos bem grandes, parecidos com o dos puffers, inclusive. Então são peixes bem complicados. Outro Trigger aí, que apesar de ser grande, já você consegue colocar no aquário um pouco menor, é o Niger Trigger, galera, que você pode colocar já no aquário a partir de 500 litros.
Ele é muito parecido com o outro, então ele é fácil de se alimentar e tal, ele pode ser agressivo com outros peixes, ele provavelmente vai comer corais, no geral ele é bem parecido, a questão é que você pode colocar, é um trigger que você pode colocar uma aquário um pouco menor. Posso que inclusive se fosse pequeno, né, mas... E pra finalizar as famílias de peixes, vamos falar sobre os wrasses, galera, os wrasses, que são peixes muito bonitos, também são peixes menorzinhos, tá, entre pequeno e médio porte e tal. São peixes parecidos com os outros peixes, com antes e tal, só que eles têm algumas características específicas deles, tá? E falar especificamente sobre o Longfin Fairy Wrasse, é um peixe muito bonito, bem vermelhinho, o PKT é um dele, inclusive, e traz de mínima recomendada, assim como outros peixes antes e tal, é 200 litros, ele é fácil de se alimentar, come ração muito fácil, ele é um peixe mais resistente e tal, não come corais e tal, mas ele pode ser agressivo com outras anchas, então outros wrasses. Então se você for ter wrasse, escolhe só ele provavelmente, tá? Agora um wrasse bem comum que você pode ter inclusive com outros wrasses, galera, não é um peixe tão caro que você encontra muito fácil em lojas, são duas variações, na verdade, de cor, que é o Yellow e o Green Corys Wrasse. O tamanho é parecido, a natação é parecida, nada muito pelo aquário, não pode ser um espaço muito pequeno, recomendado 200 litros, mas a questão é que além dele ser fácil de se alimentar, ser resistente, ele também é um peixe, galera, que não é agressivo contra os peixes, não é agressivo com outros wrasse, não come corais, mas pode comer vertebrados bem pequenininhos, tá? Então ele é um peixe bem legal de se ter, inclusive ele come planárias, aquelas planáreazinhas que podem ter no aquário marinho, a gente vai sobre isso em outro vídeo depois e tal. Então ele é um peixe que tem função, ou seja, é um daqueles peixes lá que você pode colocar no aquário, além de ele ser bonito, ele tem uma função aí no dentro do seu aquário. Outro wrasse muito bonito que o pessoal adora, galera, é o famoso Melanurus. É um peixe muito bonito, sensacional, como vocês estão vendo aí. Muito parecido também com os outros que a gente viu, ele tá de mínimo 200 litros, ele é fácil de se alimentar, ele é um peixe resistente e tal, só que ele é agressivo também com outros wrasses, então não é bom você misturar com outros peixes da mesma família, tá? Ele não come corais, mas também pode comer pequenos vertebrados. E pra finalizar a nossa lista, vamos falar sobre o Six Line, que também é outro wrasse que é fácil de se achar em lojas, não é tão caro e tal, ele é um peixe bem bonito, galera, assim como os outros, 200 litros, fácil de se alimentar, não come corais, não come os vertebrados, mas também pode ser agressivo com outros wrasses, tá, galera? Só que é um peixe muito, muito, muito bonito também, e é um peixe que eu também teria no meu aquário. E aí, finalizamos a parte aí das famílias, vocês aprenderam um pouquinho sobre os peixes aí, demos alguns exemplos também de peixes. Vamos finalizar o vídeo e falar rapidamente sobre a alimentação desses peixes no geral, bem rapidinho, para vocês aprenderem quando vocês forem ter um peixe desse, beleza? Em relação a essa parte da alimentação, primeiro de tudo, um dos últimos vídeos que a gente gravou é tudo sobre a alimentação de peixes e corais em aquário marinho. Assista o vídeo que lá a gente dá mais detalhes sobre como é que esses animais se comportam, comem e tudo mais, tá? A gente falou até de tubarões marinhos que dá pra ter em aquário e tal, então é uma coisa bem legal que a gente falou nesse vídeo, deu informações bem completas, inclusive com a Aquasmart. Então assista esse vídeo que é muito importante mesmo, vou deixar o card aqui em cima, tá, galera? Vamos separar os peixes em dois grupos pra dar essa recomendação pra vocês. Os peixes que já vieram pra vocês comendo ração e os peixes que não vieram comendo ração, tá? Os peixes que já vieram comendo ração, vocês continuam dando ração tranquilamente, sem problema nenhum, tá? E aí vocês podem variar também com alimento fresco, com alimento congelado, é bem importante isso, tá? Ah, tchau, que ração que eu dou para os meus peixes, tá? Eu vou dar alguns exemplos de rações que a gente dá nos nossos projetos, tá? Eu tenho dois exemplos práticos aqui que funcionam praticamente para qualquer peixe que coma ração, tá? Primeiro, a linha Bionautic da Tropical. Ele é uma linha bem legal que tem flocos, tem o flocos e também tem os paletezinhos, granulozinhos, tá, pessoal? Inclusive vocês também, tem um Powder Blue aqui, tem o Yellow Tang, tem peixe palhaço, tem um pouquinho de tudo aqui, galera. Essa ração ela é muito legal porque ela tem um pouquinho de tudo para praticamente qualquer peixe de aquário marinho. E como ela é flocos, normalmente os peixes aceitam flocos um pouco mais fácil do que os grãos, tá, pessoal? Apesar de flocos se espalhar um pouquinho na água mais fácil, sujar um pouquinho mais, ela é mais fácil de se dar. E nesse caso, essa ração também tem espirulina, ou seja, peixes que são mais voltados para o herbívoro, como os yellow tanks, por exemplo, aqui também tem espirulina, então, meu, aqui tem meio que uma alimentação completa que você vai precisar para o seu peixe. Então, se o peixe está comendo ração, uma ração como essa que vocês podem dar, e vocês podem dar tanto flocos quanto em grãos, os peixes vão ficar 100% nutridos, tá? Outra opção bem legal de alimento e ração que vocês podem dar são as rações da New Life Spectrum, que essa ração são top, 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 AAA, são rações mais caras, inclusive, principalmente a Tera+.
Essa ração é muito legal, galera, porque eles têm tamanhos diferentes de grão. Nesse caso, eles têm grãos muito pequenininhos. Então, você que tem um peixe aí, tipo um wrasse, uma ancha, um peixe palhaço pequeno, que a boca é bem pequenininha, galera, eles vão comer essa ração mais fácil. Além dessa ração ser muito próxima do que eles comem, o que ela é feita é muito próximo do que eles comem lá nos recifes de corais e tal. Inclusive tem um cheiro de peixe aqui, galera. Então, como tem um grão bem pequenininho, uma ração mais experimental, é uma ração que você pode complementar, que vai ficar muito legal e vai dar muito certo. Então, você que tem um peixe que já tá comendo ração, mantenha comendo ração. Essas são as recomendações que a gente dá pra todos esses peixes que vocês viram aqui que comem ração, galera. A gente já deu essas rações aqui, tá? E também os alimentos congelados da AquaSmart, que a gente vai falar em sequência, tá? Porque o que eles têm aqui, basicamente, vai atender tudo que os peixes comem de natural nos recifes de corais. E aí você pode complementar aí para nutrir mais ainda e também para variar um pouquinho aí o cardápio dos seus peixes, tá? Agora eu vou falar um pouquinho sobre os peixes que não vieram comendo ração. Você comprou um peixe que não tá comendo ração, o que que fazer com ele, né, galera? Para peixes que têm bocas pequenas, tipo os borboletas, e são o porte médio, grande, borboletas, o que é mais fácil você dar para esses peixes é vongole. Vongole é um animalzinho que tem uma casquinha e tem uma carninha por dentro. Cara, se você der vongole pra borboleta e tal, eles vão aceitar. Eles só não vão aceitar se estiverem muito doentes, tá? Mas com certeza eles vão aceitar. Nossa, Thiago, mas onde que eu vou comprar o vongole? A AquaSmart vende, eu não sei se tem na internet, mas a AquaSmart vende, algumas lojas vende, como a Aqualândia, por exemplo, vende um potinho desse maior de vongole. Então, se você quiser ter um butterfly e garantir que ele vai comer ração, mesmo sendo difícil de comer, ele... Comer ração não, comer alimento. Se você comprar o vongole da AquaSmart, com certeza você vai conseguir fazer ele comer, tá? Aí a dica que eu dou é você pegar e misturar o vongole ao longo do tempo com um pouquinho de ração, pode misturar com os dois tipos de ração, em flocos, em grãos, e aí ao longo do tempo ele vai comendo o vongole junto da ração. Vai chegar uma hora que talvez ele consiga comer só a ração, e aí você vai estar com meio caminho andado e vai economizar uma grana também, porque é um pouquinho mais caro o vongole, tá? Agora, peixes que são bem pequenininhos, tipo o mandarim, por exemplo, e tal, que não come facilmente a ração, o que que você pode dar nesse caso, né? A gente falou 250 litros, é um aquário bem grande já para um peixinho tão pequenininho e tal. A AquaSmart lançou, galera, basicamente o plâncton marinho. O que que é o plâncton marinho? São basicamente os micro seres que todos os animais comem aí no mar, nos tipos de corais e tal, principalmente os mandarins, que são peixes muito bonitos. Então, se você der usou o plâncton, galera, usou o P e a nanopeixe no seu aquário, no geral assim, você vai conseguir fazer o mandarim comer tranquilamente e eventualmente ele pode acabar comendo fishball também, galera, que é ova de peixe também da AquaSmart. E com certeza o mandarim vai conseguir comer, e você pode até manter mandarim num aquário de menor porte se você conseguir fazer ele comer e aí sempre manter com essa alimentação, tá? Ele também come facilmente a fishball, tá, pessoal? Então você talvez não vai ter problema de alimentar ele com fishball também, só que a zoopê ela é mais nutritiva, assim. Esses dois alimentos se completam nutricionalmente, galera. O que um não tem, o outro tem, tá? E quando você mistura os dois e aí o animal acaba comendo, ele normalmente acaba ficando bem nutrido, tá? E aí tem outros peixes de porte maiores e tal, que não comem, por exemplo, vongole e tal, que você pode dar, por exemplo, camarão congelado, picadinho. Você faz um picadinho desse camarão, você dá, os peixes vão comer com toda certeza. Normalmente a fishball, borboleta não pega tanto, mas outros peixes, tipo tangues e tal, que são mais chatos de comer, eles vão comer fishball com certa facilidade. Ao longo do tempo você vai misturando ração, por exemplo, a ração tropical e a ração da New Life Spectrum, com esses alimentos congelados da AquaSmart, eles vão comendo, por exemplo, o Bangai. No começo ele vem comendo só fishball, tá, galera? Ele não comia mais nada. Aliás, comia fishball e artemia junto, ele comia. Há algum tempo foi misturando com a ração da Tropical e a ração da New Life Spectrum, e depois de um tempo ele acabou comendo sua ração. Então você treinando o peixe, ele se acostumando com esse paladar, com a ração e tal, ele acaba conseguindo comer. Mas é sempre bom continuar dando também, porque é bem nutricional mesmo e também é uma coisa natural pro seu animal, né? É isso então, galera, o vídeo de hoje eu vou por aqui, espero que tenham curtido, que tenham aprendido um pouquinho. Foi um vídeo meio longo aí, só que foi um vídeo que a gente passou um geralzão. Pra não ficar fazendo um vídeo pra cada família de peixe, ficar muito longo, ficar repetitivo, a gente já falou tudo de uma vez só e vocês já aprenderam um pouquinho. E agora quando você for numa loja de aquarismo, ver peixe, vai falar, ah, esse daqui é um Nasso, esse daqui é uma Fairwrasse, vocês já vão conhecer os peixes aí na hora de comprar e saber escolher pro aquário de vocês. Beleza, galera? É isso aí. E não se esqueçam também, quando a gente der essas recomendações das rações, é porque isso dá muito certo mesmo, tá, galera? A gente já fez vários testes e tal, e vocês devem ter sucesso com a maioria parte dos peixes. Dificilmente vocês vão ter problema, a não ser que seja um peixe muito debilitado, que seja muito doente e tal. Vocês vão conseguir, com esse setzinho que eu mostrei pra vocês, galera, principalmente essa ração em flocos aqui da Tropical, que tem praticamente tudo que os peixes precisam, as ações da New Life Spectrum, e também
os alimentos naturais congelados da Aquasmart, você vai poder ter praticamente qualquer peixe no seu aquário, respeitando aí os limites, não colocar um peixe no aquário pequeno e tudo mais. Beleza, galera? É isso aí e até a próxima. Pra quem não viu o vídeo anterior, falamos tudo sobre a manutenção e limpeza no aquário no dia a dia e que foi o 34º vídeo da série. E o próximo vídeo, que será o 36º vídeo da série, falaremos tudo sobre os corais para aquário marinho, assim como fizemos nesse vídeo para peixes. É isso aí e até a próxima!